E aí, galera, beleza? Eu sou o Hugo do canal Cortes Podcast. E já faz alguns anos que eu trabalho apenas no meio digital. E eu tô aqui pra te recomendar algo muito bom que vai facilitar a sua entrada nesse meio. Então acesse o segundo link na descrição e confira já. Que a oportunidade é muito boa. Maria Lima, até quando vou me chamar de empreendedor de palco? Tem que fazer <laughs> o quê pra parar de me chamar de empreendedor de palco? Cara, eu não sou empreendedor de palco, sou empreendedor real, sou empreendedor é. no palco, que tá lá com a intenção de ajudar outras pessoas. Na realidade, quando a gente ouve alguns tipos de crítica, a gente só vai acreditar editar ela se for de alguma pessoa relevante uhum. construiu algo a mais que nós então vai ter gente que vai falar pô mas vocês são exceção ah é mentira que vocês vieram da favela eu sei que eu vim da favela eu sei que eu saí eu sei que eu também consegui comprar a casa da minha mãe eu sei que eu tô aqui produzindo conteúdo o Murilo também só que se um cara lá de baixo falar que é mentira o problema foda -se é dele foda-se quem quer ser ajudado a gente ajuda quem não quer tchau acabou tem que ter essa ideia tá. na mente e saber que é, infelizmente as pessoas elas não querem o seu sucesso às vezes que incomoda, porque né? incomoda sabendo que elas vieram do mesmo lugar que você porque tem muita gente que às vezes nasceu com um pai mais rico que o seu mas não fez o que você fez como todos os meus, como a maioria dos meus grandes amigos que tiveram exatamente as mesmas oportunidades que eu não fizeram porra nenhuma com as oportunidades do mesmo jeito eu aproveitei as oportunidades que me foram cometidas da melhor maneira que eu pude para extrair o máximo de resultados possível eu não me acomodei diante das circunstâncias que eu tava. E o Rick Chester, que é um grande amigo meu, ele fala assim: Davi, cara, eu admiro ainda mais você. Aí eu, cara, mas por que? Ele falou: porque você não precisava. Sua família é extremamente, tem uma condição ótima. Seu pai é o maior investidor, não sei o quê, parará. Você não precisava fazer, você podia ser um puta de um playboy filhinho de papai, que dirigia um puta carrão com, com relógio. Não que o papai fosse me dar essas que é chato pra caralho. <laughs> mas, teoria. Uhum. Você poderia ser tudo isso e não precisava estar tá se expondo, não precisava estar tá indo pro campo, não precisava estar tá empreendendo, você não precisava estar tá fazendo porra nenhuma e você tá fazendo, porque você é apaixonado por isso. Eu te admiro pra caramba por isso. E eu escutei uma coisa de um mentor meu, que ele olhou pra mim e falou assim, Davi, você é um bosta. E eu, caralho, como assim eu sou um bosta? Aí ele olhou pra mim e perguntou, cara, mas... Por que, que você mudou de expressão facial quando eu falei que você era um bosta? Eu falei, porque isso me assustou. Ele falou, cara, eu te conheci essa semana. O que é que eu sei sobre você? O que é que eu sei sobre a sua vida? O que é que eu sei sobre o que você viveu? O que é que eu sei sobre de onde você veio? Nada! Eu não sei porra nenhuma! Eu tenho todo o direito do mundo de te julgar, só que eu vou te julgar sobre a minha visão, sobre a minha perspectiva, que tá zero condizente com a realidade, porque eu não sei porra nenhuma sobre a sua vida. Então, quando a gente chega na internet, a gente fura bolhas, a gente fala com pessoas que não sabem nada sobre a nossa trajetória, que não sabem nada sobre a nossa história. Por que caralhos a gente deixa a opinião dessa pessoa impactar a nossa própria vida? Não pode deixar. Por que, que a gente terceiriza a visão que a gente tem sobre a gente para essas outras pessoas? O que é que acontece? Imagina o seguinte, imagina que você tem um vizinho que olha para você e fala, que você é um bosta e você acredita que você é um bosta, ou seja, você terceirizou a visão que você tem sobre você para aquela pessoa. O que, que acontece? As suas atitudes serão proporcionais à visão que você construiu sobre você mesmo. Então você vai ter atitudes bostas e você vai dar de bandeja, só vai comprovar a visão que aquela pessoa teve sobre você. E o que, é que você pode fazer para mudar isso? Cara, é quebrar o ciclo. É você não terceirizar a visão e você construir a visão sobre você que você gostaria de ter. E você ter ações no presente condizentes e congruentes com esse futuro que você quer construir. Então se te falaram que você é um bosta, aquela é a opinião dele, a opinião dele fica com ele. Fica pra ele, fica com naquele lugar lá. A tua opinião sobre você tem que ser outra completamente diferente. Jamais você pode terceirizar a definição da sua identidade. Total, você cara. tem que saber é só quem tua. você é. É só, só você. Tua. Você que viveu, você que passou por isso, por cada etapa. Então, nunca terceirize a visão de quem você é. Total. E é complicado porque hoje a gente vive numa sociedade que as pessoas não sabem quem são. Infelizmente, elas são induzidas e influenciadas por pessoas mas passivos agressivos pessoas que vão realmente falar mal mas esse é o caminho infelizmente até quando a gente vai empreender ou fazer algo fora da manada as pessoas vão criticar porque as pessoas elas não estão fazendo isso você está fazendo diferente para ela tá errado mas se você tem a confiança e sabe que tá certo continua mano. só que não imagina é... o quão o quão relevante e bom isso é para um grupo seleto de pessoas terem pessoas que não sabem quem são porque quem não sabe quem é, aceita qualquer circunstância. Sim. Aceita ganhar um salário bosta fazendo uma coisa que não gosta e viver o um resto da vida infeliz para trabalhar alguma coisa que não curte. Essa pessoa que não sabe quem é, ela aceita pacote de ideias prontas sem questionar, porque ela não sabe o que ela acredita. E aí ela vira massa de manobra. O quão mais fácil é você manipular uma pessoa assim? 10 milhões de vezes mais fácil. Mais fácil. Ou seja, é muito interessante para o grupo seleto de pessoas que as pessoas se mantenham assim. É por isso que as engrenagens continuam enferrujadas. Porque se a engrenagem de ferru... desenferrujar, o quão trabalhoso seria a gente ter uma geração de questionadores? Exato. Seria trabalho para caralho! Então, é muito interessante se manter desse jeito. E o ponto que eu quero trazer sobre esse papo aqui... Ó, não tá chegando ao fim, não, tá? pessoal, a gente vai longe. Né? <laughs> Mas o ponto que eu quero trazer sobre esse papo é que, pelo menos eu, e por favor, con... me digam se vocês concordam, a gente não tá dizendo aqui que a dificuldade vai ser a mesma para todo mundo. Eu acho Bom, que a meritocracia... Ela pressupõe sobre alguma esfera igualdade de oportunidades, ou pelo menos oportunidades parecidas para todo mundo que eles consigam executar ali naquele ponto. Ou que eles consigam acender fruto do próprio trabalho.